Todos nós tentamos viver com todos os próximos passos calculados, sempre buscando a perfeição. Mas a verdade é que isso é impossível. A vida sempre nos traz surpresas, e quando isso acontece, precisamos nos virar no improviso. Quando achamos que tudo está monótono, tudo pode mudar. Basta estar vivo para correr o risco de ser surpreendido. Uma das coisas mais belas da vida são as surpresas que elas nos reserva. E foi dessa forma que Deus fez com mamãe e Eduarda. Ele a surpreendeu da melhor forma possível com um presente enviado do céu. Loving can hurt. Loving can hurt sometimes. But it's the only thing that I know. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. E apesar do susto, a alegria foi tamanha quando descobriu que o amor maior estava por vir, e mais ainda com a revelação de que seria menino. Surpresa, você disse assim pra mim. Veio pra mudar a minha vida. Um amor tão puro que eu não conhecia veio existir em mim. Confesso, o medo me atingiu. E quanto mais o tempo passava, mais ansiedade tomava conta. Não vejo a hora de olhar seu rostinho, saber se é parecido comigo ou com seu pai. Encostar você no peito, sentir o seu suspiro, choro, sono que não vou ter mais. Olhar o seu rostinho, saber se é parecido comigo ou com seu pai. Encostar você no peito, sentir o seu suspiro, choro, sono. E dia 24 de novembro de 2016, às 18h30, o nascimento do bebê mais aguardado da Terra. Promete que não vai crescer distante, promete que vai ser pra sempre assim. Promete esse sorriso radiante todas as vezes que você pensar em mim. Promete cuidar bem dos seus cachinhos e sempre me abraçar quando eu chegar. Promete sorrir sempre com os olhinhos e cantar cantigas na sala de estar. Que eu prometo ser pra sempre. O bebê potencializou a felicidade que já existia na mamãe. Promete aproveitar cada segundo desse tempo que já passa tão veloz. Me lembro quando você chegou nesse mundo, sorrindo aos poucos quando ouvia minha voz. E pequeno, foi crescendo cheio de graça e beleza. E na mamãe,
despertou o maior e melhor sentimento do mundo, o amor. E não poderiam ficar de fora seus familiares, pessoas que dão todo o carinho e amor que o bebê merece todos os dias. Não é sobre ter todas as pessoas do mundo pra si, é sobre saber que em algum lugar alguém zela por ti. É sobre cantar e poder escutar mais do que a própria voz. É sobre dançar na chuva de vida que cai sobre nós. É saber se sentir infinito num universo tão vasto e bonito. É saber sonhar. Então fazer valer a pena cada verso daquele poema sobre acreditar. Eu tenho tanto pra lhe falar, mas com palavras não sei dizer como é grande o meu amor por você. Quando eu descobri a minha gravidez, foi um momento muito difícil. Uma gravidez na adolescência, sem planejamento. Me disseram que ter filho é consequentemente abrir mão de muitas coisas, que iria ser difícil, que por ser mãe tão nova ia me pedir forças infinitas. Me falaram também das dores do parto, do corpo diferente, também das noites mal dormidas e da juventude perdida. Mas nunca me contaram que o difícil mesmo seria ter que ir para a vida, tentar ganhar o mundo e não poder ficar com esse pedacinho de mim 24 horas por dia. Que levá-lo à creche me faria chorar, que cada sorriso que eu ganhasse dele valeria mais que uma balada. As pessoas falam muito, criticam demais, por isso temos sempre duas opções: reclamar ou simplesmente ser feliz. Eu escolhi ser feliz ao seu lado e hoje vejo que toda aquela dor, medo e agonia valeu a pena por ter esse sorriso e esse pingo de gente que me chama de mamãe. Obrigada, Pietro, por me proporcionar momentos inesquecíveis. Como é grande o meu amor por você. Parabéns, Vingador Pietro Bernardo, pelo seu terceiro aninho.